pera aí, já vou. Olha o robôzão aí, pai. Deixa eu ver se tá tudo filé aqui. Ah, pai. Pai, olha quem tá ali. Pai. Pai. Oi. Espera ali. Eu tô vendo, é o robô que eu derrotei. Não, pai. Pera aí, eu tô vendo outra coisa. Pai, tá porque ele tava te vendo, pai. Sabe com o quê? Uma câmera nele. É. Ah, pai. Vai, pai, joga aí. Calma, eu tô... Vai, joga. Deixa eu ver aqui qual é o objetivo do negócio. Da bagagem. Eu te olhei naquela porta ali. Investigar a nova escavação imperial. Mas onde tá? Nova escavação imperial. Não faço nem ideia. Onde tá a nova escavação imperial? Temos uma longa jornada pela frente. Vamos falar com ela. Essas tumbas antigas não resistiram tanto tempo porque eram fáceis de achar. O desafio que estou disposto a aceitar. Uhum. Dá pra notar. Que bom que acredita no que estamos tentando alcançar. Acredito nessa missão. Sempre acreditei. Desde criança eu confio na força. Aqueles nomes da lista, eles são um teste. E eu acredito que vou conseguir. Eu gosto da sua confiança. Uma busca assim pode te desafiar de formas que nunca viu antes. Entendi. Acho que tô pronto. Conta com a gente, Cal. Deixa eu ver. Novo objetivo adicionado. Olha lá, adicionou. Olha lá, eu tenho que ir até aqui, ó. Ali, ó. Tá o douradito. Nossa. Onde eu tô? Eu tô aqui. É. Então tem que colar lá na nave. Aqui. Uhum. Vou até passar todas as mardinhas e chegar ali. Ah, nem lembro como que chega lá. Acho que tem uns atalhos aqui que dá pra nós pegar. Aí, ó, um atalho. Deixa eu ver. Atalho. Vai pegar por aqui. Aí, ó. Assim. Assim. Esse aí por aí. Vai ter uma parte de cara ali já. Lá, pai, você tem que matar os carinhas. Mata, mano. Eu consigo acertar. Antes, contato no alvo. Pô, você vai ter que me encarar. Você viu, pai? O carinha caiu lá. Já era, todos. Meu pai, você viu que um carinha caiu da montanha? Uhum. Ele tava bem pertinho lá, no pênis. Deixa eu ver. Lá. Ele tava lá pertinho. Se eu tô no caminho certo. E sim. Eles não estão pra brincadeira. Tá. Você e o Gris estão seguros? Se preocupe com a missão. Eu me preocupo em nos manter fora do radar deles. Ficaremos sem. Ih, eles correram. Tá batendo o Minotauro. Pode deixar. Que mentira. Meu Deus. Pega o covarde. Vai atrás dele. Vai, vai naquele ali. Vamos, cara! Ó. Uhul, tá aí. Sobrou ninguém. Tá, eu tô aqui agora, eu tenho que ir. Tem que ir pra cá. Então vem, irmão. Ih, mano, eu tomei na cara. Alguém mais vem pra cá. Ninguém sabe onde ele tá. Pronto. Nossa, pai, você bateu. Que já derrotei os três. Uma vez, um, dois, carinha. Carinha. Vai aquela parada da ponte lá, tem uma ponte ali. Acho que é por aqui que eu vou. Vamos vencer fácil. Então vem. Anda, não deixa ele te acertar. Pai, qual é a sua vida? Essa aqui? É.
Eu tô quase morrendo. Bem que você falou. Quase morri. Agora eu consigo. Ah, preciso amassar ela mais um pouco, né? Ah, não vai? Não, pai, você tem que amassar o de cima. Ó. Tem que andar até aqui. Boa. Agora aqui eu tenho que ir pra cá, pá. Tem que ir pra cá, ó. Eu não consigo ainda. Onde tem um paizinho de carinha morto. Tchau. Ele morreu na sua morte na primeira. Rapaz, sua vida. Acesso direto. Ah. Tá revivendo, mano. Não, sai, sai. Quase que eu caio. Caramba, quase, hein. Vai por aqui. Mãe, tirou do meu jogo? Tirou do meu jogo? Mãe, colocou no meu jogo? Deixou no meu jogo, mãe? Zé, shut up. Atacar enquanto o carro permite que cal. Ah, só quero mais. Vou pegar esse aqui, ó. Esse aqui. Esse o pai já tem. Aí, ó, vou pegar esse aqui. A vida tá aberta. Deixa eu ver que lado que eu vou agora. Eu acho que eu entro aqui na caverna, né? Tá, entra aqui. Tá na perna. E daqui eu tenho que ir pra onde? Por ali. Ué, mas eu tô indo pro lado errado? Não, tô indo pro lado errado, pera. E aqui. Isso. Isso, velhote. Pai, vai naquele que tá na pontinha. Ele tá bloqueando. Dá nele, cara. Quase que ele cai. Pronto, resolvido aqui. Só ver pra que lado que eu tenho que ir. Ah, esse aqui, ó. Pra trás. Pra trás. Não, como que é? Pra cá? Pra trás. Não. Pra cá. Outra vez, meu filho. Apertar. Tá no caminho certo. Não, não. Errou. Eu vou atar. Ah, errou nada. Tô pertinho aqui, ó. Como, cara? Aí aqui. Onde eu vou morrer. O fim da vida do menino. Sai, ah, o bicho desviou do meu golpe. Safado. Tá, tô aqui. Cuidado que tem medo. Vai, atira. Atira. Não tem a mesma habilidade. É? Então toma. Ei, me zoa da vida. Deixa eu ver. Agora eu tenho aqui. Por onde você tá indo? Aí, ó.
Eu não contava com essa. E o que se dava? É uma estátua Zefo gigante. Então achei que ia ter coisas deles dentro. Cadê o coisinha? Ué? Olha, ele sumiu? Eu acho que ele morreu. Ah, tá aqui. Gente, pula aqui na minha porta. Nossa, olha onde o bicho foi. Conector PCS? É, você tá, tem razão, acho que eu posso dar um jeito nisso. Boa. Deixa eu te consertar. E que tal? Por que não tenta? Esse carinha com barba. Ele tá um bicho. Ele tá um bicho. Agora a gente, para acessar, hackei para ainda estar. A gente tem que achar ele, bicho. Coitado. Nossa! Ele é só... Aí, ó. Toma, sobrou nada. Vou te pegar. Vai? Tá. Tá bom. Eu quero perder. Tem nada lá embaixo, porra. Oi? Não, obrigado, filho. Como é que eu faço aqui, hein? Agora fudeu. Não quero, obrigado. Oi? Tá na prateleira do canto aí. Dark Prime. Peraí, deixa eu só. Diminui um pouco o som do jogo aqui que tá alto. Mas aí só falta os seus amigos. Mas como é que eu pego aqui? O que eu faço aqui? Tô entendendo aqui, pera aí. É, por que eu não consigo pular lá? Ah, agora foi. Tá, eu tenho que passar ali. Eu vou te derrubar. Vai nada, irmão. Não, sai, apertei o botão errado. Outro estimulante. Caralho, apertei o botão errado. Eu quero que eu morra. Tá. Oh. Eu morri mesmo! Pula aí, robôzita! Tá apertado o botão errado. Aqui a gente vai pra onde? Deixa eu ver se a gente tá no objetivo. Aí, agora? Tem mais nada pra fazer aqui? Ih, fechou. Não consigo nem voltar. Boa. Novo objetivo adicionado. Ali. Adicionou novo objetivo. Que lado? Pra cá agora? Como é que eu chego lá? Ah, eu tenho que chegar nessa caverna aqui, ó. É que tu falou pra ir pra esquerda. Certo? Certo. Tô te vendo. Certo, é? Meu irmão, que eu vou te dar um tiro. Bloqueia à vontade, só preciso de uns acertos.
Certo, minha irmã, que eu vou te dar um tiro. Vai, tira aí. Então toma. Trouxa. Não. Oh! Morri? Quase. Aí morreu. Deixa eu ver se eu tô pro lado certo. Vai. E aí, Rod, beleza, mano? Qual é? Boa tarde. Como é que você tá? Tranquilo? Ih, mas acho que eu vim pro lado errado. Pai. Oi. Quando eu vi um bichãozão, não é por aqui, não. Fortãozão, pai, com muita vidona, você já vai morrer. Que isso? Não bota fé no seu pai, não? Que vai morrer, meu. Vai morrer. Eu tô careca com a bazuca. Aqui? Eu morri, gente, eu morri, eu morri. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui, porque eu tenho que passar pra lá. Ele... Meio perdido aqui. Corre, corre, meu filho. Vou meditar. Já vai sair, meu filho. Acredito aí. Que eu tô tentando ver aqui pra que lado que eu tenho que ir. Eu tenho que ir pra lá. Então, pra cá, deixa eu ver se eu virei pro lado certo. Não, ainda não. Tem que ir pra cá. Filha da mãe quase me derrubou, mano. Caralho. Tchau. Também vai ficar, meu filho. Aqui. Aí, aqui eu tenho que ir pra cá. Certo? Certo. Tranquilo também, ô Rod. Graças a Deus, estamos de boa. Aí o robôzinho aqui. Tchau. Tamo bem, graças a Deus. Vem, vem. Ele era do bem, ele tava lá pra atira. Mim. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Moleque. Tchau. Tem um monte vindo. Estimulante cairia. Vou pegar uma vidazinha aqui. Você dá conta, BD. Aí. Ai. Oi. Prontinho. Aquele robôzinho não fez nada com você. Ah, não vou guardar, né? Aqui, deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Eu tenho aqui esse caminho, tem esse caminho aqui. Coitado dele. Ele era bom, bem. Ai. Ai. Oi. E achar o branco, ó, não pode atirar. Ele, por que não? Porque ele é bonzinho. Eu vou deixar ele me matar? Não, pai, o branco é bonzinho. Ah, aqui não tem nada, aqui tem um bagulho pra subir lá. Então sobe, meu filho. Que eu vou pra cá, mas eu tô fugindo do objetivo, então não é pra cá. Aqui tá fechado. Não. Cadê o objetivo? Vou ter que dar a volta aqui mesmo. Oi, eu tenho uma tocha burra. Perdido. Eu cuidarei disso pessoalmente. Poxa. Só vou meditar só pra salvar. Aqui só tinha essa parada? Eu
só tinha isso aqui mesmo. Então alguma coisa é aqui, ó. Será que estamos indo bem, BD? O elevador não pode ser ativado por quê? Mal, né? O elevador não pode ser ativado. Putz, eu vou ter que ir pra lá mesmo, então. Vai ter boa, vou ter que ir pra lá mesmo. Não, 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 não. Nossa, bugou o jogo. Boa, meu irmão. Boa. Bugou o jogo. Boa, meu irmão. Boa, meu irmão. Você tá dando risada de mim, é? Bugou. Eu dei um susto. Eu achei que você ia cair. Quase que eu caí. Quase que eu caí, mas não caí. Você tá bugado, você que tá bugado. É, o jogo bugou, não fui eu? Foi você. Você que não viu o jogo. Eu vou... Vai morrer, vai morrer. Derramou? Vai pegar não. O pano lá pra limpar. É. Não pisa aí. Não, ele cai, vai. Pega o pano lá fora. Deixa ele limpar. Não quero. Sim. Não. Vai cair da cadeira. Não, ele escorregou da minha mão. Vai tá pegar o pano lá pra limpar. Não, pai, ele escorregou da minha mão porque tava cheio de tocadita. Molhado. Ó, oh, pai, tem... De um lado, pai, tava deles, o né? Robôzinho da ataque. Sempre olhando o lado positivo. E o quê? Amigão. De um lado... O robôzinho da ataque. Olha o nosso santo filho. Olha o nosso santo. Olha o bicho papando. Olha o bicho papando. Entendi. Não? Tá de boa. O bichão aí. Por que? Você vê como que eu dou o gol? Nossa, moleque. Moleque, tio dói. Ai, meu pegando! Ele tinha um golpe que era pra eu dar, mas. Boa. Não dá. Boa. Boa. Filha da mãe. Tá no amigo. Cara. Ó. Nossa, minha mão. Tô boa, é nada. Minha mão, velho. Coitado da mão. Você viu lá, pai? Ele ficou sem mão. Você viu? Vi. Droga, mano. Vou morrer sim. Não. Ah! Eu tomei um tiro ali. Voltei tudo de novo. Tá te lançando de mim, é? Você perdeu! Eu viajei, esqueci de carregar minha vida. Você perdeu. Mas tá de boa. Tô aqui, tu ó. Perdeu. Eu falei que você era burro. Eu não vi. Lúcio, se prepara. Ele vai matar todos nós. Guarda o robô. Guarda o robôzinho, pelo amor de Deus. Não, mata ele. Ah, tá aí. Eu não fiz nada com você. Ah, eu tava no meu caminho, cara. Você tá dando risada aí também, Roger? É foda, meu filho é pentelho, mano. Uh-huh. É, né? É, na hora que você estiver jogando lá também e você morrer, eu vou tirar sarro de você. Não, eu vou na minha vida no começo. Uh-huh. Engraçado. Fala de boca cheia. Feio, fala de boca cheia. Deixa eu comer. Deixa o papão vai voltar lá. Quase, ó. Tá, pai, onde que eu morri, pai, mano? Pai, se eu morro pra lá no jogo, ó, eles, ó, voltam onde eles estão. É, mas eu voltei onde eu tava também. Mas agora eu vou derrotar esse cara aí. Quem tá lá? É, mas você voltou. Um tonto lá que me atirou. Onde fica onde eles morreram, pai. Meus bonecos, pai, fica onde eles morreram. Ah,
Não mata o bicho. Não mata o bicho com a fome. Ô, bicho, ataca o cara lá, bicho. Por que você não apareceu ainda, não? Porque é você. Nossa, que filha da mãe, mano. Você não me deixou matar o outro carinha, sai de mim, sai de mim. Não, sai, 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 sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai. Sai do bichinho, sai do mim. Homem papão. Cuidado com o bicho pálido. Ah, mano, vai, bicho. Sai da minha aba. Ah, pode é isso, cara. Vem, bicha. Olha o bicho, ele atacou, velho. Eu quero te pegar, velho. Morre. Ah, mas aí é foda. O bicho vem em cima de mim, em vez de pegar o cara, mano. Não é, porque, pai, eu que tô esse monstro. Oh, olha. Cuidado aí, que eu sou um monstro. Pai. Vai. Ah, ó, ó, que mentira. Vai. Oi. Eu sou um monstro. Agora eu vou derrotar ele. Vem cá agora, bichão. Eu derroto. Ah, ó, que filho da mãe, mano. Corre. Pronto. Eu não me mato, não. Depois que eu morrer, eu vou estar vivo. Trouxa. Trouxa! Você que é trouxa, porque a gente sempre matou. Dá salvar aqui, né, mano? Vou achar um lugarzinho pra salvar o jogo. Aqui tá fechado. Aí tá sem saída. Não, tem que subir mesmo. Aqui não abre. Ô, porco. Mas lembra de você que era um chiqueiro? Eu não. Você é um chiqueiro na bunda. Me sentindo melhor. Valeu. Aí, agora? Onde eu vou? Pra onde eu vou? Ó, oh, vai, tá 0-0. Ah. Tá 0-0, meu filho. Só eu que vou lutar? Eu tomo um tirinho na cara. Toma, na cara. Quê? Na face. Na face do bem da cara. Eu te dou na carinha. Trancada. Pai, tu não viu que tinha outro aí? Assim que puta, tem um cara brabo lá embaixo. Aquele cara lá é difícil. Aí. Não, aquele cara é difícil. Vai, eu tô sem vida. Ai, então você não vai pro objetivo? O caminho aquele ali com o cara? Não. Desce. Olha, ó. Apontando. Vai lá. Pra cá. Vai lá, ô bicho. Vai lá, bicho. Uma bicho. E você vai antes. E não para. Ih, não tem força pra mexer isso aqui? É, porque a sua vida tá... Ah, mano, eu não acredito que eu vou ter que lá tretar com aquele cara lá. Aquele cara lá é foda, mano. E aqui, é o quê? Não. Ah, aqui eu tô descendo, atalho desbloqueado. Desbloqueei um atalho, Aí eu não tentava. É, desbloqueei o atalho. Barra zero. Eu vou morrer. Vou morrer. Vai que você tá com cara, ó. Vem tretar, camisa.
Vem, bichana, vem. Vem aqui. Ó. Nossa, já tomei logo. Ó o cara, que apelão. Porra! Eu tiro na cara e te dou. Você já me cortou. Hahaha, empurra ele pra fora do bagulho. E agora não tem mais vida. É. Que bosta. Que merda. E agora? Que merda, mano. Que merda, mano. Eu faço o que aqui agora, hein? Não sei. Ah, tá aqui, ó. O jogo bugou. Aí, ó. Aí vai ter um cara. Algum sinal da tumba? Bravo. Não. E o Império andou aumentando. Bravo, a segurança. Bicho. Mantenha o foco. Fique de olho nele, Medeiros. Ok. Vamos seguir olhando. Puta, lá tem uma vida lá. Como é que eu chego lá? Na parede. Vai pela parede. Ah, não consigo pegar. Oh. Aham. Por aí. Quebra isso. Não, mas tem uma ali, ó. O que é vida? Cadê a sua? Vai recuperar minha vida ali, ó. Ah. Boa. Tá louco? Deixa eu meditar pra caramba. Quero recuperar toda a minha vida. Eu quero que um peido na minha cara. Vamos ver agora se a gente tá. É, quase chegando no objetivo. No objetivo. O objetivo é lá, ó. No objetivo burro. Uma nave espacial com cara de burro. Não sei o que que é. Será que eu não sei pra onde eu tenho que ir. Alienígenas burros? Com cara de burro. Onde é que eu tenho que ir aqui, meu pai? Vai no oceano. Ah, lascou, como é que eu faço aqui? Ah, agora não tem vida. Aqui eu não sei se eu consigo subir, não consigo subir. Ah. Fudeu. Ah, agora não vai conseguir. E agora eu te prendi aí, tá? Você me prendeu aqui? Uhum. Pô, que sacanagem, filho. Eu sou um cara invisível. No jogo aí que você tá jogando. Só. Agora, se eu cair aqui, eu morro. Não, é o oceano. É do meu oceano, hein? É um golpe, tá? Não tô entendendo. Olha que ali, tá ó, tem um bicho papão. Olha pra lá, pai. Pra outra ilha. Pra outra ilha. Ó. Outra? Pra cá. Ah, lá, tô vendo. Olha tem ali, bicho. Tem dois. Um lá e um aqui, ó. Cadê? Aquele é da outra ilha. Então, como é que eu chego lá? Não sei. Mas você tem que decidir qual ilha que você vai. Ah, não, aqui, ó. Ah, apareceu uma coisa ali, ó. O que apareceu? Porque você tá deixando sua pata aí. Vê se destrói isso lá. É uma Venator. Pode haver informações úteis lá. Aí. Vou ver se consigo entrar. Ah, pai, tem um pata aí de você. É, consigo entrar por onde, filhote? Ah, nem vou falar. Tô com um cara invisível. Jogo. Vamos que vamos, moleque! Ah, dá pra ir nadando. Aí eu com medo de morrer, era só pular na água. Ah, deixa eu ver. Aquela ilha lá. Tem ali e tem ali. Ah, vai naquela. Ou nessa daqui? Uh-huh. Destruir aquele cara ali. Aquele cara parece grande, hein? Vamos, bate. Aí tem coisa aqui, ó. Bate nele, né? Bate nele. Os aldeões construíram esse memorial aos clones da Venator. Se eles soubessem a verdade, viu só? Vai lá batendo o Império não é a única coisa pra gente. Ah, tem a caverna aqui, ó. Vai lá bater no filho. Vai lá bater nele. Calma, eu preciso tentar chegar lá no objetivo. Como que eu chego lá? Não sei, será que é por ali? Vai na água, meu filho. Vamos destruir aquele cara lá. O Papão Zé? Ué. Sou eu? Como é que eu subo aqui? Pai, eu sou esse cara aí, sabia? Ué, não subo aqui? Põe. Pula.
passou esse bicho papão aí. Eu sou o bicho papão. Caia! Não caia! Uhul! Que bom! Eu vou te dar um. Que mentira! Joga o estimulante! Já era! Ai, meu braço! Já era. Vamos pegar o outro. Sobrou nada. Vai, vamos pegar o outro. Deixa eu ver onde eu tô. Tô aqui, tem um bagulho aqui pra abrir aqui. Vai, vamos na outra ilha. Que é por aqui, ó. Eu quero ir na outra ilha derrotar o outro. Não, não, não quero não. Ah, vai levar. Ó, tem uma. Como é que eu passo lá? Será que eu consigo pular aqui? Uma chaiaca. A chaiaca. Consegui pular aqui. Boa. Vai, vai. Vai. Se eu falar que eu morri no jogo, aí. E aí você fala que você morreu no jogo. Então, tá. Também. Pra ver quem. Pra ver quem morre mais? Quem? E aqui não dá não. Ô, animal. Esqueci que tem que pular. Novo material de pontos. Gouda. Valeu pela ajuda. Tá. E agora? Tá morrendo aí? Ah, tem mais um bichinho daquele ali. Caralho, isso aqui é brabo. Pera aí, filho, que agora aqui. Nossa, que mentira. Ah, é muito lento, velho. Como? O que? Como você morreu? Ah, o bichão me matou. Qual bichão? Me mata. Não tem como, eu já morri. Ah, me mostra quando você for. Ó, deixa eu limpar aqui esse nariz, vem cá. Quando você for lá. Tá. Cadê? Ah, voltei tudo de novo, que sacanagem. Não, deixa eu ver. Vai, qual bicho? Igual aquele ali. Bem na cara.
Leve sua roupa. Eu tava... Rava. Você? Pronto. Tá. Tem uma vaca ali, igual meu filho fala. Droid sonda. Estão de olho na gente, BD. Cadê? Boa. Ah, sobe aí. Me ajuda, BD. Vai, mais um. Mais um? Trouxa. Deixa eu ver... Aqui... Dá pra ir pra lá? Bom, acho que deve dar pra ir pra cá também, né? Já era. Boa. É muito lento esse golpe dele, velho. Uma ajuda cairia bem, BD. Bom, agora eu consigo abrir essas caixinhas. Assim, oh, BD, ali dentro. Ah, você achou alguma coisa? É só pra pegar isso aí? Que é só pra pegar aquela parada mesmo. Olha como é que eu saio daqui. Mas destruir aquele droid. Ali não dá pra subir. Achei que dava pra subir nessa parada. Ah, não dá. Vai ter que ir por aqui. Ó, tem um droid. Vai, mais um. Mais um, vai, manda. Morreu. Atalho. Não sei qual atalho que é. Tem aquele cara lá que eu não fui para aquele lado. Vai, filhão. Tira aí. Mais um? Sabia, eu sabia. Lógico que ele ia explodir. Thank you.
Droga. Atira. PD, tem alguma coisa pra mim? Eu sou muito novo. Vi aqui. Não dá. Tem um eco aqui. Foi morto por um sabre de luz. Tem nada, tem nada. Vambora. Pô, aqui poderia ter um negocinho, né? Pra salvar, meditar. Tem não? Não tem. Acho que estamos bem perto. Hoje mais cedo, fiquei com uma sensação estranha no estômago. Achei que fosse por causa da comida do Gris. Agora tá ficando mais forte. Acho que quanto mais me aproximo, pior fica. Não pode ser nada bom. Tem um ali. Estamos perto do objetivo. Beleza, mais um ponto de habilidade. O que, que dá pra pegar? É, caldesia de espadas, de blaster automaticamente enquanto está correndo. Aumenta a distância que Cal pode percorrer com ataque e arremetida. Já é dois pontos, né? Cal desfere outro ataque poderoso após um corte superior. Isso aqui é o quê? Um ataque aéreo que permite a Cal afastar inimigos próximos ao pousar a Y. Esse aqui? Pegar isso. Beleza. É, agora vamos pra onde? Aqui. PD, preciso de uma sobrecarga. Tá. Entendi não. Pra que eu dei sobrecarga aqui? Ali desce o bagulho. Ah, tá.
Acho que é tipo um atalho. Vem, vem cá. Solicitando uma... Ah, filho da puta. Ah, alta eu. Outro estimulante. Preciso de um minuto. Jedi inferior. É, Jedi inferior aqui, ó. Vem cá agora, você agora. Fica parado! Você é bem rápido. Tchau, otário. Quer subir no cabo aéreo? Ah, agora a gente faz a tração ao contrário. O que você acha? Boa. Deve ter um caminho pra tumba agora. Tem mais nada. Fechado, não consigo passar. Beleza. É, agora eu desço aqui. Vamos lá, bebê. Aí, ó. Você é louco, melhor Jedi do meu bairro. Oi? O que que pega? O que aconteceu? Oi? Agora não dá. Ah, o elevador não foi.
aqui é só um atalho. O atalho. Vim de lá, né? Sua vida é minha, Jedi. Você vai morrer. Tá sentindo a pressão? Você vai morrer igual o resto. Ajuda, BD! Droga! BD, aqui! Traitor! Você não vai me impedir. Olha! Sai! Você é meu, traitor! Oi, filho! Boa! Bombado. Pode sobrecarregar aqui? Valeu mesmo, BD. Ah, beleza. E agora aqui tá onde? Como é que eu subo ali? Abandonou as ferramentas. Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui. Caralho, que susto, velho. E agora? Achei. Isso é pra lá, mas se for, não foi, não é, morri. Boa, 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 boa. Peguei mais um bagulho aqui. Ah, é. Ah, esquecido disso. Tá, tem coisa pra cá. Pra
Opa! É no elevador mesmo. Eita, papai. Que previsível. Ah, sim. Eu sei o seu nome. Seu passado. E o mais importante, sobre Cordova. Me diga, onde ele escondeu o Holocron? Excelente. Só eu quanto a você, minha filha. Boa. Ela é... Eu já sofri coisas piores. Que mentira! Você se lembra como todos os outros. Suas habilidades não têm brilho. É fácil demais. É? BD, estimulante! Vem cá, vem cá. Não! Caralho, velho. Que mentira! O seu fim tá chegando. Vai acabar sem um fracasso. Estimulante, PD! Ah, câmerazinha. Câmera muito cagada, velho. Ah! Se eu não quero, eu vou te pegar. Então. Uma guerreira superior.
Então vem então, guerreira superior. Peguei, hein? Ah, mas que mentira. Sai daí, quando ela fica vermelha é o osso. Não foi nada. Eu vou te destruir. Ah, sai daí. Cara, já usei tudo a minha. Minha vida que tá filha da mãe, velho. Que mentira! Chega aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Aprendiz da Sally. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo? Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Tá disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Oh. E quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tabal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não, não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. E aí, posso voltar aqui? Não? Caminho pra lá. Que não tem, mas ali tem um caminho.
Valeu pela ajuda lá, BD. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba. Não, aqui foi de onde eu vim. Aqui, ó. Encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando. Eu achei, mas sério, por que não me contou? Porque ela mente. Você, como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. E você, robôzão? Mais fácil do que a outra vez, né? Ah, e agora? Tem um bagulho aqui. Tá. Oi? Um novo ataque é pula, aperta o A duas vezes e o X uma. Uhum. Não, pai, outro. Ó. Mas olha o que ele tá fazendo. Tá escaneando. Estes dispositivos parecem regular a gravidade deste planeta. Pai. Não consigo deixar de vê-los como um fantasma. Não consigo passar, pai. O papai já vai lá, o papai vai parar aqui. Você tá ficando sem tempo. Pra quê? Meus batedores localizaram um artefato no fundo dessa tumba. Mesmo agora eu tô estudando e aprendendo seus segredos. Parece que Cordova estava bem interessado no cérebro. Talvez o bastante para esconder o holocron com os ossos dele. Vamos ver o quanto aprendi. Boa! De novo! Toma isso, Jedi!
Tá, faço o que com isso? Mais dos meus soldados invadem essa tumba a cada minuto. Tá com medo de me enfrentar? Se seu droide não tivesse se metido, eu teria te matado facilmente. Tudo bem, amigão. Só ignora ela.
sair daqui com vida. Levanta! Luta comigo! Você não é páreo pra mim! Eu fui ferido! Te peguei! Mira pra valer! Não deixe acabar agora! Me dá um desafio! Anda! Que construiu essa tumba. Ele morreu antes do trabalho terminar.
Imagina os artefatos que o Império teria perdido se não fosse pela sua intervenção nesse planeta atrasado. Será que vale o custo? Ouvi dizer que o Projeto Broca saiu bem caro. Stormtroopers e trabalhadores. Recursos dispensáveis. Você é um monstro. Sou o que a série fez de mim. Eu levei o artefato para ser analisado na minha nave. Que pena que você não chegou a tempo. Não importa o que roubar, você nunca vai entender. Mas você sim? Você vai saber logo, logo. Eu arrisco para ver. Pode jogar um estimulante? Belo trabalho.
Estimulante, BD. BD, ajuda, por favor.
a gente. Fica bem atento. Examinava esse sarcófago. Ele é um lugar muito bom para se livrar de aborrecimentos. Me atraiu até aqui. Então era esse o seu plano? Você realmente pensa como um sucateiro. Você tá aí próximo. Tá bem. No alvo. Acerta ele. Só eu que vou lutar. Acertei! Atira de novo! Esse rápido! Vou cair! Resiste! Não para! Estimulante, BD! Execute o invasor! Avança, agora! Ele está ferido! Você não vai triunfar. Me dá um estimulante, BD. Quase pegamos ele. O alvo tem um estimulante. Ele foi atingido. Vou me curvar a você. Eu vou te vencer. Estimulante, BD. BD, aqui! Morre! Eu sou mais hábil! Você não pode correr pra sempre! Você vai morrer! Esse golpe é fraco! Deixa que eu resolvo! BD, estimulante! Você vai cair! Resiste à vontade! Minha guarda resiste! A vitória está garantida! Eu vou seguir! Você não vai me acertar. Morte ao Jedi! Onde está a força? Em todo lugar. Ela está fora e dentro de mim. Isso mesmo. Ela conecta você. Haverá momentos em que a emoção, dor ou cansaço enganarão você. Se sentirá sozinho, isolado. Mas é uma ilusão. Seu sabre de luz está ali, fora de alcance. Mas vocês permanecem ligados pela força. Sinta a energia à sua volta. E convoque a sua arma. A força está dentro de você, à sua volta, ligando você à sua arma. Ignore as distrações. A força está comigo. Ela nos conecta. É, acho que sim.
sobreviveu. Não fazia parte do plano? Que bom. Eu sempre me preparo para imprevistos. Ele não dá conta da gente. Somos muito pra ele. Esse Stormtrooper tá morto. Vamos terminar isso logo. Atrás! Me dá um estimulante, BD. Thank you.
perseguindo o invasor. Pra trás, eu cuido disso. Acerta ele rápido! Não vai vencer a gente. Mantém distância. Não vou conseguir sozinho. Outro estimulante! Preciso de ajuda. Uma oferenda ao sábio enterrado aqui. Era considerada preciosa na época.
Joga um estimulante. Cairia bem, BD. Joga um estimulante, BD. Muito melhor, BD. Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui. Cairia bem, BD.
Esse encaixe é igual ao que vimos na outra tumba. Mandou bem. Tô vendo. Tem uma esfera alimentando a lanterna. Descobriu o quê? Mandou bem. Anda, BD. Aí, BD, dá uma olhada. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Como é que a gente vai impedir que as velas se apaguem?
É mesmo, a gente pode aproveitar os seus suportes de metal. As coisas estão indo bem, não estão? As coisas estão indo bem, não estão? Esse encaixe é igual ao que vimos na outra tumba. Mandou bem. Ei, BD!
ajuda, BD! Adversário irritante. Que é isso? PD, ajuda, por favor. Chegando. 5 segundos.